pessoal, daqui a semana bem-vindos a mais um gameplay fantástico. Vocês podem ver, estamos aqui no Forza Horizon para mais um episódio brutal. Então, vocês estão a ver Duke Maguire, ele desafiou-nos, então bora lá colocar aquele casaquinho especial. Quem não viu aquele episódio, que vá ver, que é para depois a gente ter ali com a menina que vocês ouviram para levantar a pulseira com a roda. Então, bora lá, homens. Olha aí, pitei de boca aberta, pô, Duke Maguire. Então vamos derrotar esse gajo, que eu quero um casaquinho. Olha aí as nossas máquinas, olha para isto. Vamos de Lancer, Jobs, só para meter nojo, só para nojo. Olha aí as máquinas, Jobs. Ele pende lá o porquinho amarelo. Olha aí. Bora lá, Jobs. Olha aí as máquinas foda. Anda lá a partida nisso, olha para o meu bicho, olha para isto. Que máquina foda a mim. Olha aí, olha. Ui, ui. Quase que ele ganhava em arranque, Jobs. Quase que ele ganhava. Ele até ficou a tremer, Jobs. Até ficou a tremer, bora lá. Olha para ele, ele a pôr o Lamborghini de Vitara. Olha para isto também. Vem para aqui logo o Lamborghini, Jobs. Também. Como se eu aqui de lança. Olha, ele já na verdade é da pressão, amigo. Olha para ele, já está a acusar a pressão. Olha para isto, chega para lá, filhão. Aqui isto é meu. Aqui esse papo nem área. Bora lá, o Simão aqui. Ui, ele já tem um cheiro todo fodido. Vais me dar o barro assim, né? Eu não quero Lamborghini assim, faço o favor de eu arranjar, vais ter que arranjar. Antes de me entregar, já sabes que vais ter que me entregar, olha aí. Olha a direção, Jobs, olha aí. Bora lá, primeiríssimos, olha aí. Já estamos a começar a distanciar do Lamborghini, Jobs, que cara foda, olha aí. O nosso Lancer deu uma coça aí ao Lamborghini. Cuidado que ele está-se aqui a aproximar, cuidado aqui com esta curva apertadíssima, olha aí, olha a direção. Controlo. Que controle, ele até fica boa dos olhos, ele até fica boa dos olhos, olha para isto, já está a dar uma bada, bora lá, Jobs, olha aí, frenético aí, cuidado que ele também quando começa a embalar, cuidado, ele quando começa a embalar, cuidado, bora lá, isso, queria cortar caminho, isso, bota e vira, sempre a queimar cartolina, Jobs, olha para isto, isso, sempre a queimar cartolina, depois não faças as curvas, não, senhor, não faças as curvas, olha aí, então, filho, bora lá, fizemos as curvas um bocadinho mal, bora lá, ainda dá para recuperar. Olha aí, nas curvas são nossas, olha que gráficos foda, já vamos ali a Serra Estrela, lá ao fundo, bora lá. Olha para isto, agora é gajo colado à tábua, sempre a queimar cartolina, olha para isto. Vamos entrar aqui na BCI, olha para isto. Olha aí, espetáculo, agora vê se a gente lhe dá uma bada agora. Olha para isto, ele vem com um gajo fodido, olha para isto. Olha aí, 240 jovens, bora lá. Vamos passar aqui para o meio. Jesus, ainda me tirou o retrovisor. Eu venho aí, onde é que tu vais, filho? Isso, é isso. Pensas que queres passar? Olha para os gráficos, Jobs, e aquela cascata aí do lado direito. Épica, Jobs. Olha aí, ele queria passar. Ainda me deu um toquezinho que era para ver se me despistava. Mas aqui o Simão está no controle. Simão está no controle, que esta aqui é para ganhar. Não é pelo Lamborghini, Jobs. É mesmo para aquele casaquinho que ele tem, que eu quero aquele casaquinho especial. Que eu, quando for ali à Nina, como vocês viram, desvio ali, Jobs. Quando for a Nina levantar a pulseira cor-de-rosa, eu vou com aquele casaquinho especial, que ela já canta, que ela já não foge aqui ao pai, não. Já é minha. Esta noite. Isso, não pode ser aquele. Ai, filha da mãe, não está bonita. Vai ter a falar, põe, agora olha, vai atrás dele agora, vambora. Foda-se. Também decidir vir os carros todos agora também. Vambora, já. Vai ser venido 87%. Ui, Nossa Senhora. Ui, papai, bora lá. Ui, vai ser renhido, vai. Vamos embora, temos que queimar a cartolina agora. Nestas últimas retas, olha aí. Opa, anda, filhão. Opa, anda. Ui, olha aí, ele ficou ali. Bora lá, já, aproveitar que é carro ali. Siga. Ui, olha aí, todo lado aí. Tá lá! O casaco é meu. Vai lá, Maguire, olha para isto, primeira posição que fica, jovens. Espetáculo, olha para isto, anda. E vou de Lamborghini, e que uma casaquinha novo. Olha aí. Ai não, já é meu. Bom, arranjadinho à maneira, bora lá. Calma, filha, que eu já vou tomar aqui não, olha para isto. Olha o bicho, jovens. Oh. Jesus, jovens. Oi, doutor, não me estraga já o charuto, olha para isto. Bora lá, Jobs, siga, vamos ao mapa. Vamos buscar a pulseira. Ui, Jesus, que é no fim do mundo, Nossa Senhora. Cá estamos, Jobs, para levantar a pulseirinha. Então bora lá, Jobs, vamos lá ver a Lady. Olha aí. Ui, papai.
com a drogazinha fica-me bem, Jorge. Ai não, que parece, é para subir. Ui, papai. Anda, filhão. Ora aí, pumba, pumba, pumba. Ui, Jesus. Tanta pista nova, João. Bora lá. Ora bem, nós estamos aonde? Estamos aqui. Vamos fazer as azuis ainda, João. Que é para isso que aqui estamos. Vamos já para aqui, que é para viajar rápido. Siga a tom. Máquina, João. Já para isso. Vocês não podem beber com um charuto novo. Traga-me logo o charuto todo. Bora lá, olha o bicho, olha o bicho. Torne fino, olha aí. Ui, driftzão do Lamborghini. Está bem, filho? Oh, estou querendo mais é todo destino. Bora lá. Isso, olha, filhão. Ah, pois é, olha o bicho novo. É, bora lá, olha isto. Nem paro na rotação, olha para isto. Fuckless Chase. Bora lá, João. Olha para isto. Pois não. Até aí, tem que andar sempre com charutos, não é? Tem que andar sempre com charutos, não é? Vamos lá, sei que eu gostei. Vocês também no último episódio, então bora lá. Olha aí, corrida do festival Fuckless Chase. Olha aí as máquinas. Bora lá. Nosso lance é brutal, jovens. Olha para isto, HF. Que máquina foda, olha para isto. Bora lá, meu filhão, olha para isto. Se foguetes todos, pessoas devem todos para beber, olha para isto. Bora lá. O que é isto? Ui, é só. É só de pôr grossa, esta não é bom. Bora lá, então. Ui, que eles já andam aí todos abradalhados. Ui, eu já andei duas rodas. E coragem, jovens. Vai ali outro passagem. Olha uma coia, vai lá na frente. Peço que ninguém não aprendeu, então. Ah, não sai da frente, cara. Eu quero ter com uma coia, jovens. Espero que vocês tenham gostado. Tem sido épico, jovens. Que jogaço. Pode aí. Vocês são foda-se para ir acompanhar a série. Espero que vocês tenham gostado. É sempre brutal. Obrigado sempre pelo apoio. Opa. Ah, olha para isso. Vamos por aqui, vamos por aqui. Aqui, Jesus, olha uma coia, tem um charuto igual ao meu. É sempre a roubar, é sempre copião, pá, copião, olha aí. Já estamos em quarto, jovens, tem sido épico, já está 40%, esta corrida vai ser rápido. Aí o gajo vai em primeiro, cuidado. Opa, olha aí, cortar caminho, chega para lá, filhão. Isso, isso, isso. Opa, opa, isso, opa, isso, vai os metros todos com o caralho, vamos atrás do coelho agora. Segundo já está. 58%, bora lá, olha aí a perseguição, olha. Opa, não aguentou a pressão do SPAP, siga, sempre gajo colado à tábua, olha para isto. Sempre a deixá-los a comer pó, olha aí. Opa, ui, Jesus, que curva, cuidado, que ele está piloto. Simão hoje está on fire, olha para isto. Depois tem que derrotar uma coia, está on fire, olha para isto. Agora já não, tinha que dar aquele toquezinho maroto, mas bora lá. Ui, que chama-me já está o charuto. Bora lá, para ganhar pau tudo, olha para o ronco do bicho, olha aí. Driftzão, mano. Isso. Foi Jesus, João. Olha para isto. Que domínio. Bora lá. Essa já está no papo. Esta já cá canta. Olha para isto. Quase que eu faço marcha atrás. Olha aí, olha aí. Está lá. É tanto marcha atrás ganhei, João. Bora lá. Siga para a próxima. E para faturar. É de conta. É, filho. Sim, senhora. Olha aí. Pulseira de cor-de-rosa. Pumpa. Bora lá. Vamos ver outra que anda aqui perto. É esta, azul, siga a tom. Então bora lá para a rotação, siga. Olha para isto. Ui, japonês, três lasers. Bora lá. Vai ver se é só carro japonês, bora lá, lança, siga. Olha aí as máquinas japonesas, lá está ali o gajo. Olha aí, ele quer entrar para a câmara dentro do Vin Diesel, bora lá. Aqui com a nossa máquina foda, que derrotou ali uma Kwai. Bora lá, tom, isto agora vai ser para meninos, isto, olha aí. Para mais com este maquinão. Olha para isto. Siga. Tchau, filhão. Tchau, papai. Aqui. Vai ser sempre a debitar. Olha para isto. Gajo colado à tábua. Já estamos o terceiro. E o resto é letra. É para isto. É sempre a faturar. Bora lá, João. Sempre a queimar cartolino. Não é? Aqueles dois vão ali à cadeira. Ui, que isto também vai ali. Olha, parece que acertámos encher no charuto. Olha aí, olha aí. Opa, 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 opa. Isso, isso, isso. Roda as placas. Isso, isso mesmo. Bora lá, bora lá. Vambora. Ataque. Uma batalha intensa a colar. Nós temos que chegar lá na frente, Jobs. Temos que chegar lá na frente. Bora lá. Isso. Opa. Vão lá dar bem. Mas eles agora. Isso. Mas agora. Oh, calma, calma, então, filho. Mas agora já estou a acalmar um bocadinho. Isso. Deixa-os andar ali a bardalhada que eu passo. Eu passo ao lado. Olha, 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 olha. Olha aí. Ó, filhão, olha eles a acusar a pressão já. Esse papo aqui na área. Olha aí, olha aí. Anda ao cara, anda. Anda aqui com o papai, anda. Anda com o papai, anda. Oh, eles não aguentam a pressão, Jobs. Ui, aquele agora colou uma direção, bora lá, siga. Olha aí, realizou aqui de lança, jovens, olha para isto. Olha lá, cola uma coroa, olha para isto.
Ui, que... Ui, lulululululu. Pumba, lá foi o erro. Bora lá, bora lá. Para o drift zone agora, isso. Para partir placas, lá. Bora lá. Olha que gráficos foda, já ouvi se a estrela lá ao fundo. Épica. Bora aqui com esta curva apertadíssima. E isso agora entrar no asfalto, olha aí. Para isto. E vem eles aqui na perseguição. Mas não tenho hipótese aqui, papai. Olha aí. Colo aqui o acelerador, que eles até ficam doidos, olha para isto. Jesus, homens, que corrida épicas, olha aí. Cá já está no papo, mais uma. É mais uma a faturar, olha aí. Olha aí. Está lá! Siga para a próxima. Anda, filhão. Mete na conta. Siga. Olha lá, olha aí. Pumba, está quase. Opa! Olha aí! Já vai, filho! Está bem, filho? Sim, senhor! Deixa-me acabar aqui os azuis primeiro! Vamos aqui já para esta, bora lá! PBS Showdown, siga! Bora lá! Olha aí, PBS Showdown, bora lá, João! Ui! Pois não! Vamos com esse clássico foda boss, porque a gente que está já jogámos até alguns episódios, então bora lá, sim. Olha aí, PBS Showdown, o papai, olha para ali, ui menina, papai. Bora lá, jovens, aqui para o nosso boss. Vamos mostrar quem é que é o boss, jovens, olha aí. Vamos aqui já o Zonder, o Maguire, ó. Sempre aqui na raça, sempre aqui, parece uma carraça, sempre aqui. Olha os gráficos, ui, brutal, bora lá. Mais uma de progresso, vai ser mais uma rápida, mais uma para faturar. Olha aí, já estamos em quarto, olha para isto, ui. E o nosso boss aqui a chiar todo, olha para isto, ui, chega para lá, Maguire, ui, ai, filha da mãe, então isso é assim, olha aí, foda-se, fodamos o cheiro todo, jovens, bora lá, vais ver, pai, já, vais ver, pai, pega lá, toma lá, fião, o próximo mete-se daqui com os papos, já foste com o caralho, então bora lá, jovens, estás todo boss ou não estou, bora lá com posturas adentro para as pragas, estamos em terceiro, por isso não está mal. Está aqui o segundo, por isso bora lá, já. Olha aí, eles vão aqui, por isso. Opa! Por isso, já está, esta já está, olha aí. Bora. Opa, pai, ele nem viu. Jesus, ele até nem teve tempo de respirar, olha aqui. Vamos meter pressão aqui no Swift. Anda, filhão, melhor fazer drift atrás de ti. Bora lá, já. Olha aí, 39%. Jesus, que tem sido épico este jogo, este episódio, espero que vocês tenham gostado. Já derrotámos ali o Aquário, estava aí armado em burro. Ainda ficámos com o Lamborghini e o casaquinho, jovens, que nós já fomos ali à menina, à lady, levantar a pulseira cor-de-rosa. Por isso, um episódio épico, cheio de ação, jovens. Cheio de ação. Cheio de acontecimentos. Então, bora lá. Pois agora estamos aqui a fazer as corridas azuis, que é para cumprir calendário. Então, bora lá, olha aí. 63%, estamos em primeiro aqui a controlar a área. Opa, foi só para endireitar ali o espelho. Então bora lá. Vai ser mais uma, jovens. Olha aí. 71%. Opa, anda, dá-lhe um drift. Isso, anda, filhão. Cai, lá vão os pneus todos a Dom Lopes. Siga, Tom. Sei para queimar cartolina, olha para isto. Olha, eles nem têm hipótese aqui para o papai. Olha aí. Bora, mais uma. Siga, dá-lhe gás nisso. Olha aí, já está ali o balão. O balão à minha espera. Olha para isto, mais uma toda da ladeira. Olá! E aí, jovens, mais uma primeira posição. Espero que vocês tenham gostado. Tudo bom a todos. Obrigado sempre pelo apoio fantástico. E até o próximo vídeo. Fui!